Gorillaz, que é a nossa querida banda virtual, ela já fez participações em outras séries. E é isso que eu vou comentar um pouco aqui hoje. Recentemente, na abertura do episódio 3 de Life is Strange 2, e eu ainda não tinha a oportunidade de jogar o Life is Strange 3, mas o início do episódio 3 começa com Melancholy Hill, ao Melancholy Hill, e é incrível. Eu voltei aqui só para comentar que eu tô editando aqui, eu achei essa cena muito parecida com a cena da Chloe no Before the Storm, mas obviamente a cena da Chloe no Before the Storm é o som de Spirit Artist, No Below, é minha cena favorita de todos os Life is Strange, então eu prefiro a Chloe. Eu só achei muito parecido, eu tinha que comentar isso. Valeu, falou, continue aí com o vídeo. No filme Trolls, eu não achei o filme Trolls ainda, da DreamWorks. Tem uma cena onde tem Clint Eastwood. No Karate Kid de 2011, eu acho que é 2011, é o remake com o Jaden Smith e o Jack Chan, tem uma cena que tem um cover de Dirty Harry. No Guitar Hero 5, você podia tocar a música Feel Good Inc. No primeiro episódio da terceira temporada de Dr. House, toca Feel Good Inc. E é isso, pessoal. O vídeo de hoje é só uma curiosidade, cinco curiosidades, cinco aparições em outras séries. Se você gostou aí, por favor, me dizem. E dizem que se vocês sabem outras participações de gorilas, né, outro cameos. E é nóis. Eu não vou responder os comentários agora porque quando eu tiver postando esse vídeo aqui, eu tô na BGS. E se você quiser me ver na BGS, eu vou estar em algum lugar aí. Então é nóis. Manda, se você estiver na BGS, deixa um comentário aí embaixo que eu vou te encontrar, seja lá onde você esteja. Então é isso. Muito obrigado, valeu, falou pessoas. Até mais, até outro dia e tchau. Tchau, até mais. Tchau. Happy Halloween, bitch. Let's get this GBS and